Ah, olá pessoal, botando mais um deck na fila, vai ser divertido. Lavinia agro com subtema de stacks. Tá faltando draw e tá com muito land. Ainda quero ter amigos, ok? Após testar algumas vezes, eu adicionei algumas formas de proteção e adicionei os draws em massa que encontrei. Percebi que no Gizmo ele vai muito bem, mas no mesão sofre um pouco. Mude o que quiser. Como eu não disse, o budget vamos ficar na faixa de 30 mangos por carta. Ok, Lavininha. Cada oponente não pode fazer mágicas que não são criatura com custo maior que o número de terrenos que ele controla. E se um oponente fizer uma mágica sem gastar mana, anule aquela mágica. 21 criaturas pro deck agro? Mikael. A Doroteia. Eu quase comprei essa menina pra jogar Modern. É, ok. Eu não sei se a Doroteia é fantasma, mas não é ruim, não. Ok. Rush. Olha o Nombo aqui, bem bonito, vistoso. Ok. Tá. Cara, você não... Você pode, mas eu não recomendo... Eu não recomendo que você coloque várias criaturas que fazem coisa quando entra em jogo junto com a portadora da quietude. Inclusive, se a ideia é chatear as pessoas, eu acho melhor colocar mais portadoras da quietude do que gente que faz coisa quando entra em jogo. Cocucho, pra fazer um deck baseado em bichinho batendo, eu tentaria ter mais de 30 criaturas. Essas criaturas ganham Hexproof indestrutível. Tá, ali é legal. Alumiador de trilhas. Você pode ser jogador lendário? Olha! É bom, não é terrível, né? Ele deixa as criaturas imbloqueáveis, quase. Bird é ok. Oketra é ok. Simulacro Solene! Não, isso é bom, só queria zoar. Tá alta a música? Deixa eu baixar o volume dela então. Unicórnio Léo, se tiver um comandante, as criaturas não tomam dano esse turno. Ok. Imposturdismo de magias. Paga o quê? Custam tudo com só mais. A Conte Harmonioso atravanca o caminho. Evangelista vai fazer um monte de ficha. Espéria para dar draw. Titã de sol para titanar o sol. E o Soberano de Cardovale para crescer seus bichinhos. Eu acho que falta. De cara. Sim, nem olhei o resto do deck. Mas eu gostaria de ver mais criaturas de custo 3 ou menos atravancando o meu caminho. Eles passarão, eu passarinho. Eu acho que se você vai usar o Imposturismo de Magia, eu acho que você podia usar a Glow Rider e a Thalia de 2 mana também. E também o Vryn Wingmare pra aumentar os custos. Vamos botar a criatura que travanque o jogo, né? Elite Spellmaster eu acho bem ruinzinho em Commander. Árbitro Leonino é outro bom. O outro... Me lembro, o Sensor Aviano é outro bom. E aí a gente deixa pra toda de quietude e coloca mais gente que trava habilidades encadeadas quando entra em jogo. Mas vamos continuar olhando o deck, né? Dovin, Grão Árbitro... Três manãos... jogador... esse Dovin é meio merda, viu? Então, o Tocatli. Eu sei que tem o Tocatli. Tem o rótulo de Catuaba, a porta de motel. Para agradecer pelo conteúdo que faz. Muito obrigado. Ora, senhorita Alexotan, muito obrigado pelos beats e são muito bem-vindos, viu? Muito obrigado mesmo. Magistrado de Drenith está além do orçamento. Mas então, tem a Tocatli, tem a Rushbringer e eu lembro que tem mais uma. É o Hipogrifo? Se for o Hipogrifo, ele serve. Mas esse Dovin, eu não tô feliz com ele, não. Mesmo pra fazer deck de token, ele, sei lá, ele tem um ult meio merda, ele não é grande coisa. Ele só não é grande coisa.
Na 7 rasgadora. Bom, se você tiver efeito de draw 7 aqui, ela é boa. Se bem que. Come on, ela é boa. Travar os draws do oponente, ela é boa. Arconte de Emery é brilhante, de fato. Mandato de Paz. Reflexo Místico. Reflexo Místico com token. Vai ser mais engraçado do que bom, mas beleza. Soar o alarme, eu não acho que vale a pena. Muito gastar uma carta na mão e dois mana fazer dois tokens 1/1 no Commander. Não, tá, beleza. É, eu concordo com a dureza de dar esse negócio que tudo vai custar muito, mas essas, tipo, mandado de... Pô, mano, isso aqui por dois mana, você feita idiota de forte. Você acaba com um turno do maluco. Mesma coisa é reflexo místico, então valem a pena. Soar o alarme? De jeito nenhum. Radiconatus, talvez valha a pena por causa do indestrutível, não por causa do povoar. E aí, cabritão? Bem-vindo. Nossa, inquebrável. Mintins e Uníssono. É triste que ele... Eu não gosto do Godric aqui e eu também não gosto do Mintins e Uníssono aqui. Mas ele reclamou da falta de draw. Tu disco, você pode proliferar. E é isso. Gente, mas tá com tanto medo assim de... Sabe por que ele tá com tanto medo assim de board wipe? Porque ele quase não tem bicho. Ó, uma, duas, três mágicas pra deixar indestrutível no fim do turno. Solve the Equation pra tutorar um deck que não é baseado em Santana e Feitiço, não acho que vale a pena, não. O Zenith Azul tem o mesmo... Tá R$8 esse negócio. Zenith Azul tem o mesmo problema que o Gedwick. Eu acho que tanto o Golpe de Gênio quanto o Sphinx Revelation são melhor. Porque você fazer uma mistura de mana branco e azul num deck branco e azul é mais fácil do que você fazer 3 mana azul. Que é o mesmíssimo problema do Zenith do Sol Branco. Eu acho que ao invés dele correr pro lado do monte de gatinho, eu acho que o lance é mais fazer os bichinhos... É aumentar a quantidade de criatura do deck. Especialidade de Zran está fazendo 3 fichas e um spell de graça. Você tá basicamente pagando 1 mana por 3 fichas de 1/1. Eu não sei se isso vale a pena, eu não acho que eu precise disso. E o pessoal no chat dando sugestão de combo e control pra um deck agro. Eu só tô ignorando todos vocês, tá? Increasing Devotion eu boto fé. Porque aí aqui a gente tá falando de fazer 15 fichas com uma carta, aí 15 fichas é um monte de carta. Aí beleza. Devoção crescente é o tipo de carta que você toma um board wipe, perdeu seus bichos tudo, você faz ele e você voltou a ter uma presença na mesa. Invitation Only, eu adoro essa carta. River Rebuke. Eu não acho que você precise disso. Eu não acho que você precisa disso. Você já tem aqui 3 board wipe. Opa, você tem aqui 2 board wipe. Eu vou botar um. Só pra lembrar de rever isso aqui. Porque eu não gosto nem de visão da Quimiomante, nem da Mentes Uníssono. Não, nenhuma dessas casas é bonita. Ih, rapaz, tem mais. Aí, aqui agora tá ficando melhorzinho. Esse é um raro, essa é uma rara carta de ficha que vale a pena aqui. E esse é um raro comandante que essa carta vale. Eu normalmente não gosto desse ciclo de tempestades, porque ninguém conjura o comandante mais do que 2 ou 3 vezes no jogo. Só que aí você coloca essa carta num deck que tem um comandante de 2 mana, que vai tomar hate pra caramba. Porra, é moleza.
você pagar isso aqui por 6 mana e fazer 4 anjos 4-4 fly. Legal, legal. Deploy to the front, por outro lado, não é legal. Ela parece boa, mas o fato dela ser um feitiço e custar 7 mana não faz ornar. Morphis, muito obrigado pelo sub, queridão. Prazer tê-la aqui. Entrar na história, esse é o draw que eu tava pensando em colocar aqui. Isso é um draw bacana. Instant, enche a mão, bem melhor do que comprar duas cartas com feitiço. Sol ring, pincinha, botinha, pedrinha, quebra banquinho, eu gosto dele também. Chucru, ou um chucrutinho, quentinho, com salsichon, aí sim. Gabriel, você não quer fazer um deck de token? Você não quer fazer um deck de token com a Lavinia, cara? Tem tanto comandante até... Porra, faz um Geist sem draft com token, beleza. Mas Lavinia, man. Essas brancas custam a menos. Quando você fizer criaturas, faz um guerreirinho. Eu não adoro o Monumento de Oketra aqui tampouco. Eu não adoro porque é basicamente uma pedra de mana que vai pagar um mana de suas criaturas brancas. Só que eu quero criatura branca baratinha. Eu acho que dá pra deixar assim, Você consegue fazer várias no turno, beleza. É, ele reduz a taxa de comandante, exatamente. Shorikai é legal, mas me parece que Shorikai tá subindo de preço. Arquivo de Hedrokei, Estalta do Faraó Deus. Eu quero isso nesse deck. Porque o que eu tô pensando nesse deck, sabe quem eu tô pensando nesse deck? Tadadel. Aquela mocinha que toda vez que bate no amiguinho, rouba um artefato do deck dele. A Umezawa, que suas criaturas com poder ou resistência 1 são imbloqueáveis. A galerinha que... O pior que Armagedon de fato nesse deck ia cair como uma luva. Armagedon aqui ia ser o pipoco. Existe uma possibilidade, existe um risco não trivial de que eu acidentalmente coloque Armagedon nesse deck, viu? Ah, sem LD? Ah, tudo bem então. Mas nem um pouquinho de LD? Não, tá bom, sem LD então. Foi vetado. Confunde com o Dundrum. Pra travar os ramp, beleza. Não, um pouquinho só. Um Armagedon só. Só um Armagedinho. Você enche a mesa de bicho, faz Armagedon e faz. Gentlemen, the race is on. Drezei, eu não quero fazer um deck de ficha. Eu ativamente não quero fazer um deck de ficha. Aquele Armagedon que é saga pode ser justo, é verdade, só que ele vai custar mana demais. Em vez do fim do seu turno, faz um casante. Você atacou, dá um draw, se não, faz um token. E aí, quando transforma, eu honestamente não lembro que porra isso que vira quando transforma. Ok, justo, gostei. Antivenom pra crescer, lança pra crescer, bidente pra dar draw, insígnia. Oh, esse vai crescer bem. Esse encantamento ok. Ah, não, tá tudo bem aqui. Aqui esses. Os encantamentos estão lindos. E dá pra tirar dois lendinhos aqui pra nós. Ligadas. Porra! É, não, de fato tem muito mais. É, eu vou arrumar essa proporção de branco pra azul aqui no deck, mas vamos cortar fora duas planície. É, a base de mana também não tem nada de errado nela não, tá simpática. Eu não acho que o Diário do Investigador seja boa aqui. Eu não acho que Inteligência Militar seja boa aqui. Tipo, realzinha mesmo. Se a gente for partir por aquele caminho de fazer várias coisas de aumentar custo, botar uma inteligência militar pode ser melhor do que colocar missão de reconhecimento, só porque ela custa 2 mana em vez de 4 mana. Ao mesmo tempo você já tem a missão e o bidente, né? A missão ainda recicla.
Se pá, a gente diminui. Não, que pirataria costeira? Eu tô pensando em tirar o bidente de taça pra diminuir o custo das mágicas não criatura. A talha de Treven também aqui. Vampiro da recepção, eu gosto dela. Ela é ok. Levitação é menos bom do que parece. Instigar a multidão. Menino. É isso. Isso de fato. O deck pode não ser de ficha, mas você vai fazer ficha pra danar. Calma aí, deixa eu ver o que eu tô cortando aqui. Peraí, eu tirei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vou botar mais 9 criaturas. 21 com 9 vai dar 30 certinho. Deixa eu só... Eu vou fazer uma coisinha aqui. Eu vou tirar a estátua do faraó deus por causa de custo. Eu vou tirar arquivo de hidro por causa de custo. Vamos reduzir o custo das coisas não criatura no deck. Arquivo de hidro. Estátua do faraó deus. Então, mas é isso mesmo que eu tô pensando. Umas paradas dessa aí, cabrito. Esse é um deck, assim, sem sacanagem nenhuma, com instigar a multidão e 30 bichos nesse deck, você consegue ganhar o jogo com fonte de ralo. Mas aquela instant é muito mais tirável que pirataria costeira ou bidente. Que instant só você tá falando, professor dinossauro? Eu já tirei a repreensão, eu já tirei a especial de Zran. Eu deixei os board wipes. Não, Decreto de Eliode tá no deck. Decreto de Eliode tá bem onde tá. Tirei deploy de front. Tempestade fazer um monte de coisas. Um monte de anjo. Não, eu não tô preocupado com o cuidado dos catos, não. Eu acho que o pacote de crescer criatura já tá bem. Porque como a gente tá saindo do mundo dos tokens, se a gente fosse ficar em tokens, eu colocava aquele Virtude Intangível aqui, aí o papel era outro. Mas se a gente vai sair dos tokens, não precisa de todos esses buff aqui. O que cair tá bom. O que entrar tá bom. Estunk. A menos que você vá dar de presente pro dono do deck um Augustinho 4, o orçamento de cada carta é R$30, viu? Matheus, só falta uma Thalia no deck e ela já vai entrar. Calma aí. Bota assim, só pra facilitar a minha contagem. A primeira e mais importante coisa que eu tenho que mudar nesse deck. Duas cartas de draw. Eu não gosto de visão da Quimiomante e eu não gosto de Medium Unisono. Não vale a pena trocar o Decreto de Eliode pro Antífona do Marechal, perde um de poder e resistência, mas ganha o Reanimate. Não, porque... Por dois motivos. Primeiro que o Antífona de Marechal vai custar mais mana do que isso. Segundo, porque o Ditado de Eliode tem flash. E você dá +2/+2 com flash pra todas as suas criaturas é o tipo de jogada que, se você faz como um truque de combate, você arrebenta um oponente. Pulfrum Tumor. Eu não fui claro, Pulfrum Tumor é muito bom. Mas idealmente eu queria alguma coisa que custasse pouco e comprasse um monte de carta. É claro, pra custar pouco esse monte vai ser umas 3 cartas. Mas eu quero um negocinho que, tipo, minha mão tá vazia, comprei isso aqui e consigo comprar carta. Na Raidani e Hidrona Medórica não dou draw. Memory Deluge? Não, peraí. CW. Você vai conseguir uma coisa de draw 3 aqui, baratinho? Não, gente, vocês estão sugerindo criatura, eu tô procurando draw barato, vocês estão sugerindo criatura. Bota aqui, por mana cost. Atunement não vai valer a pena. Pô, botar uns... Vídeos of Pyongyang improvável, mas fato é que uns... Eu tenho alguma coisa pra sacrificar essa porcaria, isso seria bom. Hatching Plains é exatamente o que eu quero. É uma carta, ela custa 2 mana, ela dá 3 draw. Só que tem um métier aí, ela não me dá 3 draw. Verity Circle é toda vez que a criatura é virada, sem ser por atacar que ela dá um draw, né? Olha, Verity Circle...
O foda é que eles não enchem a mão. A ideia não é ruim. Já tem pinça, tem pinça. Tem pinça. Eu tô olhando aqui pro Verity, tô mentalmente pensando no Verity Circle. Porra, tô quase falando Ingenious Mestre, que vergonha, Elba. É Concentrate é 4, mano, não queria tudo isso. Secrets of the Golden City, 3 mana, 3 draw, será que eu quero fazer isso? Eu queria até um custo mais baixo. Virar 4 criaturas pra comprar 3 cartas. Eu acho que isso vale a pena. Eu vou meter um Shared Discovery aqui. Casa é buchinha, eu não troco comandante. Eu vou botar o Daxus no deck, mas eu não troco comandante. Visions of Beyond, eu não tenho como... Não, é pouco provável que ele compre 3 cartas mesmo. Esse aqui que sacrificam é muito mana. Cruzeiro do Tesouro. Nossa, galinho, muitíssimo obrigado. Eu não tava nem pensando em Treasure Cruise, mas ele é perfeito. Não, Lucas Lima Gevoido. É um deck agro. Qual o problema? Treasure Cruise é de fato muito, muito bom aqui. O Treasure Cruise é tão bom aqui que eu tô até descendo mais pra ver se tem algum outro draw 3 com redução de custo que eu esqueci de pensar. Mas Treasure Cruise foi exatamente tudo que eu queria. Reverse Engineer. Quantos artefatos eu tenho aqui no deck? Isso tem potencial aqui de virar os artefatos pra reduzir custo. Vocês estão quase tudo pedra de mana, dá na mesma, né? Tem Dig Through Time. Dig Through Time tá barato? Ah, por 7 reais, Dig Through Time mesmo. Melhor que Shared Discovery ainda. Ainda mais que o deck não realmente usa, tipo... Tem um titão aqui pra usar o cemitério. Mas não é que se importa com o cemitério, fazer Delve tá lindo. Qual que é o Ingenious Insight? Mas acho que esses dois tamo bem. Aí, esse Commander's Insight... Esse Commander's Insight é... Não. Vamos naqueles mesmo. É isso mesmo. Vamos de Dig Through Time e Treasure Cruise. Que são dois draw. Ambos melhores que Mente Unis, Unisono que Miomante. E mais fáceis de conjurar. Agora vamos começar a estachagem. Agora sim, vamos lá. Toda aquela galerinha cretina de custo 3 ou menos, né? Traben, Glow. É criatura, Tunk. Glow Rider, qual que é o outro? Eidolon da Retórica, que só pode fazer um spell por turno? Esse me fode. Ah, Arconte de Emeria, claro. É Tokkath Leonorgard que fala? Tokkath Leonorgard. Tinha outro que aumentava custo. Era Thalia, o Glow Rider. Eu posso buscar pelo texto dele aqui, vai ser mais rápido, né? Vryn Wingmare. Oxi. Wingmare. Vryn é com V, né, Elba? Vryn Wingmare, esse mesmo. Realisticamente falando, galera. Realisticamente falando, isso não vai aumentar um montão o custo das cartas não criatura. Porque ele vai ter uma... Talvez duas dessas criaturas na mesa. Então eu não tô muito preocupado com isso. Aquela de cor que fez os comandantes e alheios, não, isso é muito caro. Não cabe no deck.
O nosso orçamento aqui é R$30 na carta. Porra, Kataki se tiver... Mano, se Kataki tiver no orçamento, é lindão aqui, hein? Kataki tá no orçamento. Delícia. Eu até acho que o Espírito do Labirinto seja melhor do que a Thalia aqui. Eu até acho que é. Lodestone Golem, eu acho que ele tá menos de 30 contra mim, né? Foda que ele vai me afetar também, não quero. Espinho de Ametista, eu desconfio que esteja mais do que R$30. É um pouquinho mais de R$30. E Esfera de Resistência, quando eu comprei, eu peguei a Masterpiece porque era o mesmo preço. É, 140 contos, deixa pra lá. Tomik é brabo. Na Paladin Class reduz seus custos ou aumenta os do oponente? Os terrenos em jogo, não pode ser alvo, e não pode ser... Tomik eu acho que é específico demais. O Tomik só vale a pena se você tiver num meta que Crisol joga muito. Se a gente tá falando de um meta em que as cartas custam R$30 ou menos, eu acho pouco provável isso. Céfalo Espírito é uma ótima ideia. E pessoal do Otog MTG, sejam muito bem-vindos. Estamos arrumando aqui uma Lavinia agro. Cabrito, eu acho que eu vou botar Céfalo Espírito no lugar de opor resistência. Vai ficar muito melhor. Espírito... Opor resistência. Não, vou botar no lugar de Radiconatus. Já que a gente tá fugindo dos tokens. Não, é que só aumenta durante o meu turno. Ele é forte contra counter, não pra travar jogo dos outros. Se bem que eu podia botar um Lodestone Golem, né? Ele me atrapalha um pouquinho, mas. Não. Pega um cara que tá de artefato, ele me arrebenta. Drenth Mestre tá uns 40 conto, PKM. Mendigo Vegano, muito obrigado pelo sub e boa sorte com isso aí, viu? Isso aí vai dar um trampo. Dovin Mão do Controle vai funcionar melhor do que o... não, acho que não. Runeteio poderia, mas eu não acho que precisa. Eu gosto do Runeteio mais na zona de comando do que em 399. Teferi, eu acho que ele tá muito mana. Ok, aqui foi a galerinha de aumentar... Não, Arconte... Entra virando, tocado ali pra travar o Mugarangue. O Rush Hippogriffes... Não é. Será que é com um P só? Filha da mãe... Eu jurava que tinha um hipogrifo. Rushwing Griff, tá certo. Agora que a gente tá botando muito mais gentinha que impede proc de criatura, vamos impedir. Uau, hoje é noite das raids, hein? Brigadão, Thiaguito. Seja bem-vindo, pessoal de Planalto. Tamo aqui dando um grauzinho numa Lavinia agressiva. Age Mind Sensor. E o árbitro leonino, tá certíssimo. Mind Sensor é perfeito. Tá um pouquinho mais caro do que eu gostaria, mas tá no orçamento ainda. A Chronos Wheel é bem bom, mas eu considerando que eu tô fazendo um deck com um monte de bichinho, e explicar pra galera que tá reclamando dela não ser stacks. A Lavinia, ela também é boa pra agro, porque ela impede que o oponente, se eu encho a mesa antes do oponente ter land, ele não consegue usar board wipe com pedra de mana. Se eu junto isso com Armagedon, e aí eu coloco aquela mesa atravancada que tô batendo... Não tem que bater muito não, eu tenho 4, 5 bichos, tô batendo 10 por turno. E eu meto Armagedon, eu consigo matar o cara que tá jogando de branco, o cara que tá jogando de BW, antes que ele junte mana pra fazer remoção. Grande Abolisher tem um problema...
ele causa uma alergia, uma reação alérgica aqui na ponta do dedo, que aí não rola. Acabou de sair, você vai falar espírito do deck, foi ali resolver um assunto, Tocata tá no deck já. A outra tá ali, já tá dentro. A Thalia de 3 mana tá no deck, a de 2 mana eu tô colocando agora. Opa, deixa eu botar aqui pra... Eu quero ver quem faz coisa quando entra em jogo, porque... Não posso contar com eles, né? O Mind Sensor já botei na no deck pra entrar. Nossa, quase que você tá da Adel. Tada, Adel. E por que não nosso amigo Daxus de Meletes? É esse mesmo nome dele, né? Esse mesmo. Daxus de Meletes. Qual que é esse aqui em Jolly? Eu acho que o Arconte... Se bem que esse bicho é bom, hein? Sanctum Prelate, eu acho que o preço tá... Não, Reidani não é necessariamente ruim não, viu? Reidani atravanca os board wipe do oponente também. E protege aqui. E tá no preço. Sei que acho que eu vou ter que começar a tirar... Eu tava com o plano de deixar o deck menos branco, mais azul. Mas tá difícil. O Jutai e Efara são muito mana. Eu propriamente quero estar buscando coisa de custo 3 pra baixo. É, o Drazi Displacer é bem ruim num deck que tá usando. Rushbringer e Tocata Leonor Guard e Rushwing Griff. E dá pra botar uma Torporob aqui no deck também, só pra aloprar. Mas eu não boto fé nisso aí não. Teeth Taker tá no deck. Tem é o que o elefante quis mete, né? Mas ele não é tipo 5 mana? Não, ele é 4 mana e é... Bom, de fato tem um argumento aqui. Acho que o Dex vai ficar de fora também. Eu propositalmente não tô colocando a obediência à autoridade dos cônsules. Primeiro, porque o camarada pediu que eu mantivesse amizades. E segundo, porque eu propositalmente quero aumentar a quantidade de criaturas no deck. Tá falta de bicho. Augustin não tem orçamento pra isso. É 30 reais por carta, turma. 30 reais por carta. 3, 6, 9, 12, 13. E nós... Opa. Tiramos 3, 6, 9, 12, 13, 14. O Rokori seria simpático. Uma pinguaria, a Lavina não é nem stacks nem combo. Paladin Class não te ajuda. Guafa. A Magia do Dom Claro é a carta que falta. Quase que eu esqueci dele. Caralho, eu botei quase tudo branco no deck, velho. Dito isso, aumenta custo, trava bicho, aumenta custo, trava artefato, trava bicho, trava tutor, trava board wipe, trava tudo e limpa a mesa. Acho que é isso aqui mesmo. Strict Proctor... Eu concordo que ele é ok, mas eu não chamaria ele de bem massa. Mas na real, o mais relevante aqui... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí agora sim, com 32 criaturas, eu não tô mais com tanto medo assim de board wipe. Eu ainda tenho bastante instantânea pra me proteger de board wipe. Se pá, ainda dá pra tirar umas pedrinhas de mana. E, ou, talvez dê pra tirar mais uns 2 terrenos. Gabriel, tem planície. Um montão delas. Tô aqui matutando. Não tô preocupado com o equipamento.
Eu acho que dá pra tirar dois. Não, Armageddon não é antijogo quando você tá jogando com um White Winnie no mesão. Você tem umas cartas pra voltar pro jogo. Já saiu. O que é pra ser contratada? A razão por eu não colocar isso aqui é porque eu já acho que o deck tem muito. Eu já tirei carta pra proteger contra Board Wipe, porque eu acho que o deck tem muito. Ah, isso é aquele médico, cabrito. É Combat Magic? Não, não é Combat Magic, nem fudendo. Frontline? Isso mesmo. Ele mesmo. E ele ainda dá counter. Eu acho que dá pra gente botar um Frontline Magic aqui. Que ele dá indestrutível pra tudo quando se ataca. Ele não te protege de Board Wipe. Mas bate suave. Não sei se eu gostei dele, não. Eu não tô super preocupado em bater limpo, não, viu? Vou te falar. Mas eu queria mais bicho. Será que eu coloco o Espírito do Labirinto? Pra travar... Travar draw? Espiritão do Labirintão. Eu dou pouco draw mesmo, tô jogando de UW. É que eu tô suave de pump. Tô bem suave de pump. Eu tô meio assim com draw, que eu não tô confiando. Se pá vai dar, mas não sei. Stalwart Petlighter. Vamos ver qual é a cara desse aqui. Não, cabrito, o problema do Frontline Magic não é o fato de precisar atacar, é o fato de ser no meu turno. Eu não vou tomar Board Wipe no meu turno. Board Wipe é tudo feitiço. Ah, o problema da Narset é que ela já tá no deck. Se não fosse isso, eu concordava. Mas eu tô com a... É porque... Eu vou explicar, galera. O cara falou, eu quero fazer um deck agro de bichinho. Aí eu cheguei aqui e tinha 21 criaturas. Eu falei, porra, mano, aí não dá, né? Agro de bichinho, vamos botar bicho nessa mesa. A gente já tem bastante draw aqui. Tô suave de draw. Se bem que o próprio Espírito do Labirinto, ele impede meu draw também. Qual que é o preço do Blessed Graph? No fim do turno, faz vários espiritinhos, sendo X. O meu oponente tem mais terreno com você. Não é mais coisa pra bater. Eu quero mais coisa pra... Out of Time tira terreno? Só tira a criatura. Ah, não. Parallax Wave também só tira a criatura. Spellqueller. É, não. Fato é que Out of Time é um board wipe brabinho. Qual que é o Rupo Initiate? O Cátaro que quebra artefato e encantamento não é uma péssima ideia também, não. Tem potencial o iniciado aqui, né? Pera aí. Não é Phase Out que eu quero. O que eu quero é trancar. Não tem pra não. Por exemplo, se... Olá, Imposing Sovereign. Olá, Imposing Sovereign. Unsettled Mariner não está no deck. Ótima sugestão, Paulo Magos. Unsettled Mariner... Segura, aumenta o custo do que der alvo nas suas coisas. Só bater uma vista aqui se não tem alguma coisa mais.
Eu acho que Unsettled... Eu tô entre o Unsettled Mariner e o Imposing Sovereign. A gente já tem... Não, a gente tem bastante coisa pra travar as criaturas dos oponentes. Eu acho que... Mas é que Unsettled Mariner custa só 2 mana, né? A Calaf custa um pouquinho mais que isso. Kasmina Pouso, mano, pá. Bom, aqui ela custa 4 mana e não é criatura. 4 mana é bem mais que 2. O Tenente de Base, ele é aquele que quando morre, ele repõe... Bota o marcador na criatura alvo, se tinha marcador mais alvo, não. Unsettled Mariner, e é isso aí. Tirar uma ilha também. Muito mana, Magus of the Mold. E Magus of the Mold me impede de bater. Esse é o problema. Quando a coisa morre, se ela tiver marcador, mais um. O Alumiador tá no deck já, assim. Mas eu tô feliz aqui, galera. Eu tô feliz. A gente tirou as coisas de fazer token e trocou as coisas de fazer token por criaturas que atravancam o jogo. Ao mesmo tempo, eu não chamaria o deck de um Stax chatão. Esse é o tipo de deck que eu acho que o Armageddon tá justo. Se você bota a Lavine mais 4 bichos na mesa e encaixa o Armageddon, você vai ganhar esse jogo. Rápido. Qual que é o Sunbold? Quando ele entra em jogo, ataca, exila carta do cemitério. É, não. É que tá, eu realmente não estou. Eu propositalmente não estou pensando em atacar. Eu vou. Minhas criaturas já batem 2, 3 cada uma. Se eu juntar, eu já tenho bastante proteção contra board wipe. Já tenho bastante dilema confuso no deck já. Já tenho razoável quantidade de draws, tenho bastante proteção contra board wipe. Eu realmente acredito em baixar a Lavinia pra impedir o board wipe e tome-lhe. Ramp? Ramp pra um deck que os bichos tudo custa 2? Tá. Tem Sol Ring, tem os Sinetes, tem Esfera, tá tudo aqui já. Não dá Fizzle. Não, não dá Fizzle. Se ele já conjurou, não importa. Eu até pensei, podia colocar aqui um Daxus de Meletes, botar Tadadel, botar o Rootwater Thief. Mas não, eu acho que seguindo esse lado de atravancar, eu acho que essa vai ser a boa mesmo.